Estou achando que vai virar um slime e tanto. Ai, merda, caiu. Mexendo. Continuar mexendo aqui. Espera aí que eu já volto. Vou mexer com ele. Bora lá agora. Agora eu vou pegar ele daqui. Ó, gente, eu acho que não vai precisar botar mais nada não. Só foi aqui mesmo, uma colher de cada. E misturar aqui na mão. Ó. Gente do céu. Funciona. Olha, gente. Olha, funciona. Ó, gente. Só fica meladinho mesmo da farinha. Tá vendo? Olha, que fofo. Ficou melhor do que com amido de milho, na minha opinião. Ó. Amei, ficou bem amarelinho o meu. Mas que xodó. Fazer uma bolinha aqui, tentar fazer uma bola. Pronto, eu fiz uma bolinha. Gente, sabe que uma vez eu fiz com amido de milho e ele ficou duro. Sabe o que vocês vão fazer? Se esse daqui ficar duro, vocês vão quebrar ele. Tipo quebrando aqueles cubinhos de açúcar quando fica, não tem? Aí vocês vão quebrar, quando ele endurecer, quebrar ele todo, sarinhar com a mão, jogar ele na vasilha e botar mais. Aí como vocês vão botar mais, vocês acrescentam aos poucos. Tá? Botando tipo uma colher daquela pequena. Que o meu, eu fiz assim, foi uma colher dessa daqui. Essa daqui não é tão grande. Uma colher dessa de farinha. E uma colher da mesma. Da mesma, tá? Não é diferente. Da mesma. De detergente. Então é isso, meus amores. E agora, ó. Vou brincar bastante agora com a mão. Olha como ela fica linda. Opa, opa, opa. Uou. Olha. Fazer que não o Papai Noel do shopping. Fazer que não o Papai Noel do shopping. Do shopping Guatemi. Vou brincar e me divertir com a minha slime, que ficou linda. Ficou uma arrasa essa slime. Agora, ó, gente, aqui onde eu moro, detergente é bem baratinho, mas depende da sua cidade, tá? Meu detergente aqui tem um lugar que é R$1,80, R$1,70, R$1,60. Lá em cima mesmo, no mercado que tem lá grande, é em torno de R$1,40, R$1,45 por aí, entendeu? E ó, vou brincar bastante.
você. Isso daqui é um pouquinho caro. Não é muito caro, não. É 6,20, tá? Mas é aqui onde eu moro. Não sei se na sua cidade é mais barato. Agora eu vou brincar. Agora eu vou brincar. Fazendo até uma música. Como dá pra brincar? Com uma massinha. Como slime. Pra quem quer testar a receita, que tem aí os ingredientes na sua casa, é só testar, gente, tá? Testa sem medo que ele dá super certo. Dá super certo. Eu resolvi fazer porque eu tenho os ingredientes em casa, né? Uou! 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 E depois eu vou estar trazendo outros vídeos para vocês. Então, foi esse o vídeo, meus amores, e até a próxima! Ah, tá! Já ia esquecendo. Como esse é o meu primeiro vídeo no canal, eu esqueci de pedir para vocês se inscrever no canal, dar super like e a quantidade de likes para esses vídeos vai ser 40 likes. Alguém pode falar assim, você tá pedindo muito pouco. Ah, seu vídeo não tem valor. Mas eu não me importo com o que os outros falam, tá? Importo com o que eu tô fazendo e que eu tô ensinando pra vocês, tá bom? Isso é o que importa. E até a próxima!